Não confunda. Tá bebendo à vontade, tá fumando baseado. No camarote ela tá chapada, quicando pros aliados. Xereca de bloqueado, mas olha o que ela disse. Lá no camarote Com o Pix, eu tô vem. tomando só uísque. Lá no camarote eu tô tomando só uísque. Esquece a maquininha, hoje eu pago com o Pix. Esquece a Hoje eu pago no maquininha, hoje eu Pix. pago com o Pix. Vamos, porra! Alegria! Hoje eu pago com o Pix. E hoje Vende com o Pix, pode vir, pode vir. Ah, tá maluco. Você que dá, porra. gasta dinheiro com Esquece a maquininha, hoje eu pago com o Pix. Tá louco? Maquininha é o caralho.